Hoje volto à igreja para glorificar o Senhor e para celebrar o amor. E tão bem souberam conquistar dia a dia. O amor que, sob as bênçãos de Deus, conduzidos por Ele, souberam traduzir na fidelidade, no carinho, na dedicação mútua. Junto com eles, nós, filhos, netos, parentes e amigos, com muita alegria, na fidelidade, no carinho e na dedicação mútua. Junto com ele, nós, filhos, netos, parentes e amigos, com muita alegria, celebramos esta data jubilar. Vamos receber o celebrante desta celebração com o seu Raul Bota de Oliveira e vamos com o coral São João Batista, o canto de entrada do casal. Alegria,
todos nós aqui presentes, não só os familiares do professor Armando e Dona Elcina, mas todos nós estamos reunidos para agradecer a Deus por esses 50 anos de vida conjugal. Mas, antes de tudo, vamos pedir a Deus perdão de nossas falhas, que sempre impedem essa alegria total. Senhor, Deus de nossos pais, que concedestes a São Joaquim e Santana a graça de darem a vida à Mãe do nosso Filho Jesus, fazei que, pela intercessão de anjos, alcancemos a salvação prometida ao vosso povo. Senhor nosso Deus, pelo vosso amor que cria o universo e que entrega ao homem a responsabilidade de governar o mundo, na justiça e na santidade, pelo vosso amor que cria a mulher e o homem, um para o outro, pelo vosso amor que acompanha a vida de amor dos casados, com providência paterna, perdoai os nossos pecados e abençoai estes momentos de oração. Concedei-nos da primeira leitura da festa de São Joaquim e Santana,
tirado do livro de Siraque ou Eclesiástico. Seus nomes vivem pelas gerações. Passamos o elogio desses homens ilustres, que foram os pais da nossa raça. Eis os homens de misericórdia. Não se esqueceu o bem que eles fizeram. Deixaram na sua linhagem uma bela herança, que são seus descendentes. Sua raça permanece fiel aos mandamentos e, graças a ele, os seus filhos. Prosseguirá sua raça pelos séculos e não se extinguirá a sua glória. Em paz foram seus corpos sepultados. Vivem seus nomes pelas gerações. Narram os povos a sua sabedoria. E a assembleia proclama o seu louvor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Quem ama, ajuda. Quem é bom, começa e acaba. Quem ama, começa para nunca mais acabar. Quem é bom, faz o que pode. Quem ama, pode o possível. Quem é bom, releva os erros. Quem ama, não deixa errar. Quem é bom, ajuda quando está perto. Quem ama, sempre está perto para ajudar. Quem é bom, também ama. Quem ama, sempre é bom. Quem é bom, atende às necessidades. Quem ama, tem necessidade de atender. Quem é bom, não faz mal a ninguém. Quem ama, faz bem a quem faz mal. Quem é bom, vê as condições para dar. Quem ama, dá sem condições. Quem é bom, é como Deus fez. Quem ama, faz como Deus quer. Quem é bom, às vezes se cansa. Quem ama, nunca descansa. Quem é bom, vê o homem que pede. Quem ama, vê no homem Deus que pede. Padre Orlando Dando. Oh.
uma só carne. Portanto, não separe o homem o que Deus uniu. Palavra da salvação. Querido Siraque, o autor estava elogiando aqueles homens de bem, cujos benefícios nunca seriam esquecidos. Na sua descendência, eles encontram uma rica herança. Os seus descendentes, fiéis aos mandamentos, são também cheios da graça de Deus. Sua descendência dura para sempre. Sua glória nunca vai acabar. Seus nomes vivem por todas as gerações. Isso que é aplicado a São Joaquim e Santana, nós queremos aplicar também ao professor Armando e Dona Lucina. Neste a Virgem que razão de ser de tudo que existe. Ele dirige nossos passos nos caminhos da vida. Creio no Espírito Santo. Ele age em nós e ensina a todos. Não se vive sem se doar. Creio na liberdade que se faz. Creio na nobreza dos filhos que se instruem no bem, demonstrando eterna gratidão. Agora nós vamos ter a bênção. Vamos ter a bênção que está na página 6, renovação do compromisso matrimonial. Dessa renovação, oremos. Senhor Deus, fonte da vida, um dia o Senhor abençoou estas alianças desde seus filhos, Armando e Alcina, símbolo do seu amor mútuo, consagrado. Renove, Senhor, hoje esta bênção divina. Conceda a este casal de milagre, após esses 50 anos de matrimônio, a graça de prosseguir sua vida de amor, dedicação, trabalho e honestidade, para que mereçam desfrutar da felicidade que tanto desejam, junto da família que construíram. Por nosso Senhor Jesus Cristo, Filho, na unidade do Espírito Santo. Elcina, entrego-lhe esta aliança abençoada, renovo para com você todo o amor que há 50 anos lhe prometi diante de Deus e diante dos homens. Novamente prometo-lhe ser fiel na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, amando-a, respeitando-a todos os dias da minha vida.
agradece a Deus a felicidade de celebrar esta ação de graças no meio de todos os seus filhos. Rezemos ao Senhor. Senhor, nós vos agradecemos. Por todo bem que nossos pais puderam realizar em sua vida, com sentimentos de gratidão, rezemos ao Senhor. Senhor, nós vos agradecemos. Agradecendo todo o apoio e ajuda que nossos pais receberam de parentes e amigos nestes 50 anos de vida conjugal, rezemos ao Senhor. Senhor, nós vos agradecemos. Por toda alegria e gratidão que nossos filhos podemos proporcionar a nossos pais, rezemos ao Senhor. Senhor, nós vos agradecemos. Para que nossos pais tenham alegria de ver a fidelidade continuada na vida dos nossos filhos, com recompensa de todas as suas lutas e canseiras, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que saibamos retribuir a dedicação, a paciência e o carinho que nossos pais sempre tiveram conosco, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que a nossa família seja sempre unida na tristeza e na alegria, e para nossos pais, com a coroa de glória, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por todas as famílias que vivem em crise, para que possam vencer as dificuldades, por gestos de perdão e generosidade, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos jovens Alessandro e Gustavo, que completam 15 anos de existência, a fim que inspirem sua vida no ensinamento de Cristo, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os cristãos, para que nunca lhes falte a coragem de defender o valor e a importância da vida familiar, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos nossos falecidos, que Deus lhe conceda a vida em plenitude e que nós sigamos sempre os bons exemplos que eles nos tenham deixado. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por esta assembleia aqui reunida, para que apresentando ao Senhor nosso culto de ação de graças, mereçamos novas bênçãos do céu, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Ó Deus, nosso Pai, nós vos agradecemos todos os dons que nos concedestes e especialmente todas as graças concedidas a esse casal jubilado, Sr. Armando e Dona Elcina, e agradecemos por toda a sua família e toda a nossa comunidade. Por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Assentamos. Thank you.
irmãos, felizes os que sabem louvar o Deus vivo e verdadeiro, cuja bondade é sem limites. Glorifiquemos o nosso Deus. Ele marca a presença em nossa vida e educa no amor. Dias se foram, anos passaram, trabalhos se multiplicaram e corações novos nasceram. A vida nos dá lições de sabedoria, fé e esperança para paz e nossa riqueza. A pobreza do sentimento torna-se sutil e muito. Bendito seja Deus. Há tanta coisa bonita entre nós, vestígios do amor e do poder de Deus. A dedicação das mães, o trabalho honesto dos pais, o idealismo dos jovens e o esforço de tantos para se tornarem mais responsáveis, livres e justos. A esperança dos povos, a fé dos filhos, a perseverança do futuro, a pureza alegre do campo, que se esquecem da nação. Deus nos abre o coração, nos une às vontades, enobrece nossos sentimentos e nos dispõe à amizade. A ele se perdeu a vossa amizade, não abandonastes ao poder da morte, mas a todos socorrestes com bondade, para que ao procurar-vos vos pudessem encontrar. E ainda mais, oferecestes muitas vezes aliança aos homens, e os instruístes pelos profetas na esperança da salvação. E de tal modo, Pai Santo, amastes o mundo, que chegada a plenitude dos tempos, nos enviastes vosso próprio Filho para ser o nosso Salvador. Verdadeiro homem, concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria, viveu em tudo a condição humana menos o pecado. Anunciou aos pobres a salvação, aos oprimidos a alegria, aos oprimidos a liberdade, aos tristes a alegria. E para realizar o vosso plano de amor, entregou-se à morte. Ressuscitando dos mortos, venceu a morte e renovou a vida. E a fim de não mais vivermos para nós, mas para Ele que por nós morreu e ressuscitou, enviou de vós, ó Pai, o Espírito Santo, como primeiro dom aos vossos fiéis, para santificar todas as coisas, levando à plenitude a sua obra. Por isso nós vos pedimos que o mesmo Espírito Santo santifique estas oferendas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, para celebrarmos esse grande mistério que Ele nos deixou em sinal da eterna aliança. Quando, pois, chegou a hora em que por vós, ó Pai, ia ser glorificado, tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. Enquanto ceavam, Ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai e comei todos vós, isto é o meu corpo que é dado por vós. Do mesmo modo, ele tomou em suas mãos o cálice com vinho, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai e bebei todos vós. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que é derramado por vós e por todos os homens para o perdão dos pecados. Fazei isto para celebrar a minha memória. Eis o mistério da fé. Celebrando agora, ó Pai, a memória
da nossa redenção, anunciamos a morte de Cristo e sua descida entre os mortos. Proclamamos a sua ressurreição e ascensão à vossa direita. E esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos o seu corpo e sangue, sacrifício do vosso agrado e salvação do mundo inteiro. Olhai com bondade o sacrifício que destes à vossa Igreja. Concedei aos que vamos participar do mesmo pão e do mesmo cálice, e reunidos pelo Espírito Santo num só corpo, nos tornemos em Cristo um sacrifício vivo para o louvor da vossa glória. E agora, ó Pai, lembrai-vos de todos pelos quais vos oferecemos este sacrifício: o vosso servo Papa João Paulo, o nosso Bispo Dom Hélio e o Colégio Universal dos Bispos, os presbíteros e todos os ministros, este casal Armando e Alcina, por todos os seus familiares, os fiéis que em torno deste altar vos oferecem este sacrifício, o povo que vos pertence, todos aqueles que vos procuram de coração sincero, lembrai de toda a graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, ó Pai Todo-Poderoso, toda honra e toda glória, agora e para sempre, na unidade do Espírito Santo. Na oração do Pai Nosso, que agora vamos rezar, Jesus nos ensinou a pedir tudo o que é necessário para a nossa vida. Vamos também colocar, então, como intenção desta nossa oração, uma súplica fervorosa, pedindo a Deus também que este casal continue realizando na sua vida e em sua família essa vinda do Reino de Deus aqui para o mundo. Todos juntos, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus. Para comungar, poderão fazer uma fila no centro da igreja. Viu?
mas muito mais belo e mais rico ainda, 50 anos depois. É belo o dia do casamento. Ela em seu vestido branco, de véu e grinalda, todas sorrisos para os convidados que enchem a igreja. Ele na sua impecável e discreta elegância, mostrando felicidade. Belo, poético e romântico, não resta dúvida. Mas o amor deste dia é um amor fácil. Está a flor da sensibilidade. E é sorrindo de felicidade que ambos respondem sim um ao outro. 50 anos mais tarde, volto à igreja. Já não são as mesmas luzes. Os amigos, os assistentes, os convidados já não são mais os mesmos. Ele, Armando, de cabelos brancos. Ela, Eucina, seu frescor do belo rosto de outrora. Traz agora a marca do tempo. Mas há uns convidados novos que não havia no dia do casamento. Os filhos, os filhos, os rebentos de seu amor. E não só os filhos, mas os filhos dos filhos. E eles se olham um para o outro e veem que foram capazes de fazer tudo pelo outro. Lutaram juntos, sofreram juntos, venceram juntos. Nem romântico. É um amor muito mais rico, muito mais profundo, muito mais real. É um amor maduro que deu frutos. E assim prossegue a vida, ano após ano, dia após dia. Até o dia que não conhece o ocaso, cheio de santo orgulho, com a alma na mão, inefável paz, diz ele: Senhor, foi longa e difícil a jornada, passei maus pedaços, como sofri, mas venci. Diz-me a propício condições onde ela pudesse realizar sua missão de mulher, de esposa, de mãe, de cristã. Senhor, missão cumprida. Cheia de serena paz interior, profundamente calma e tranquila, com quem está segura do que fez, diz ela: Senhor, como exigente a vocação de mulher, como heróica a vocação de mãe. Diz-me a consciência que aquele que me deste por companheiro fiel de minha vida, tem o melhor de mim mesma, doação, capacidade de renúncia e sacrifício, ternura, carinho e amor. Tudo para que ele se realizasse como homem, como profissional, como esposo, como pai, como cristão. E ainda assim, às vezes que agonizei, encho-me de espanto de mim mesma. O que mais deveria ter feito por eles? O que não tivesse feito? Senhor, vocação realizada. Anos. Vamos pedir então a bênção deles, a proteção da Virgem Maria. Vamos depois da bênção encerrar cantando também os parabéns para eles. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Parabéns.
irmã. Eu já falei que nós vamos arranjar um jeito de fotografar. Olha o Zé com a mão, pode ser reconhecida lá. Não tem medo não, rapaz. Não vou passar na televisão ver se você pensar, não. Não tem medo. Estamos. Falei que hoje é estrela. Bom, hoje vai ser o fim. Fez dois gols hoje na pelada, lá no campeonato, encerramento da Colômbia. Morta estava lá, ele pode fumar até lá. Eu acho que tu saiu para fumar outro cerveja, mas eu te perdi, eu sei que tem a fita. Que bom, né? Que bom mesmo. Eu só que deu bomba aí.